E aí galera, tudo bem com vocês? Estamos de volta aí com mais um vídeo aqui pro canal Rise Gamer. O vídeo saiu mais tarde do que eu esperava, era para ter gravado o vídeo mais cedo, mas não deu tempo, tô gravando agora. Lembrando que esse vídeo aí vai ser meio que um pedido aí, né, que o Helicopter Landing fez ontem na live, né? Fez na live de ontem, ele falou que tava querendo jogar com uma Scania 113, mas ele disse que os mods que ele tava ativando não tava funcionando no jogo. A gente vai estar trazendo uma 113 bolada aqui, muito top, que já é conhecida da maioria da galera que joga Euro Truck. E também do... Desculpa a voz aí, galera, porque mais a alergia pegou. O Gustavo SV, ele falou de ônibus, que ele não estava achando ônibus aí para 1.32. Então esse vídeo vai ter dois mods aí, tá? Uma Scania e um ônibus. O ônibus é esse Comil Campione Volks V5.0 lá da direção virtual, tranquilo. E a Scania é a Scania 113 versão 2.0, que foi atualizada para a versão 1.31 do jogo, mas ela está funcionando belezinha aqui na 1.32. Esse mod é um edit lá do Ederson Borges, já gravei com esse mod no canal aí várias vezes, tranquilo? Mais uma dica aí para a galera é o seguinte: quando você baixa seu mod e põe ele aqui na sua pasta mod lá, você tem que ativar ele aqui, né, para ele estar aparecendo lá dentro do jogo. Observe em que formato que veio o mod, se o mod veio em RAR, se o mod veio compactado, se não veio. Se o mod veio em .scs, você basta só colocar ele lá dentro da pasta do Euro Truck Simulator 2, pasta mod. Se o mod for compatível com a versão do jogo, ele vai aparecer aqui dentro. Se não for, ele vai aparecer, ele pode até aparecer aqui com esse negocinho aqui vermelho, ó. Esse íconezinho verde aqui fica vermelho, e na frente fica um texto escrito incompatível. Outra dica que eu dou quando você quer testar um mod, para saber se o mod está funcionando ou não, faz o seguinte: cria um perfil novo e deixa esse perfil só para você fazer o teste desses mods que você está baixando ali e não tem certeza se está funcionando. Até mesmo o mod que for de outra versão do Euro Truck, porque aí você não se confunde, tá? Porque aqui dentro, quando você vai jogando os mods aqui dentro, aqui, lá na pasta mod, aqui dentro eles vão um sobrepondo o outro. Então faz isso, cria um perfil novo. Deixa esse perfil ali só para você fazer os testes dos mods. Depois que você testou, viu que tá funcionando, você coloca no outro perfil seu, ativa em outro perfil e vê se não vai dar conflito com nenhum outro mod que você está utilizando. Outra coisa é que se você marca essa caixinha aqui, ó, o jogo, o gerenciador de mods, ele vai alterar de forma que só vai aparecer os mods da oficina Steam. Ah, Raiz, o que é oficina Steam? Oficina Steam, galera, é isso aqui, ó. Quando você clica aqui, ó, Steam Workshop, esse botão azul aqui com o símbolo da Steam, ele abre essa janela aqui, ó, que também te dá a opção de estar baixando mods para o seu Euro Truck. Essa opção aqui, ela já manda o mod automaticamente para sua biblioteca de mods ali, né? Você clica aqui, ó. Por exemplo, vamos supor que eu queira baixar esse conjunto aqui, ó, esse reboque aqui, ó, Schmitz SKO. Eu vou marcar esse botão verde aqui, ó, e automaticamente o download começa, tá? E automaticamente o mod, ele já aparece aqui dentro, ó. Já aparece aqui dentro, tá? Ele aparece aqui. Só que se você for lá na sua pasta mod, ele não aparece lá. Ele vai para a pasta do jogo, tá? Tem uma pasta lá dentro da onde o jogo fica instalado, que tem o nome lá de Steam Workshop Oficina, e os mods que você baixa por aqui, ó, deixa eu carregar aqui, vai para lá. Então aqui, ó, na oficina Steam, né, que a gente fala, você consegue pegar muito mod bacana também para Euro Truck. Por exemplo, reboque, clima, mod de ronco, aqui ó, ao pack de tanque BR, que eu fico falando, que eu até já usei esse pack de tanque BR aqui, ó, ele é para as Scanias do RJL, as Scanias originais do RJL. Você pode baixar esse pack aqui e usar. Vou mudar de janela aqui, ó, aqui ó, mod de chuva, mod de motor, de ronco, e aqui do lado tem uma lista. Por exemplo, aqui os pneus que eu uso do 50 queda, tá aqui também. Mod de alteração do mapa, né, do GPS do jogo.
Tem muita coisa legal aqui também. A grande maioria são mods gringos, tá? Mas tem mod BR aqui também. Pera, aquela câmera mais afastada que eu uso, ó, ela tem aqui também, ó. Deixa a câmera 2 mais afastada, tá aqui também. Só que tem uma questão. A oficina Steam, ela vai funcionar para quem tem um jogo original, tá? Então você tem que estar com o jogo original aí para você ter acesso a ela. Caso contrário, você não consegue. Então aqui aparece vários mods aqui, a física aqui, ó. Física real, essa física realista, eu uso ela, ela é top pra caramba. Vamos ver o que mais que a gente acha aqui. Tem muita coisa legal aqui, galera, muito mesmo. Aqui, ó, tem umas pranchas top aqui também, ó. Tem muito reboque. Aqui, ó, esse Caterpillar Cider aqui, ó. Triple trailer, eu vi o pessoal postando foto com ele aqui, ó. Esse reboque aqui, ó, são três trailers que você pode estar puxando aí. É bem top. Caterpillar Side Type Trailer. Então tem muita coisa top aqui, ó, para você estar usando. E você clica, só clicar nesse botãozinho verde aqui, que você vai se inscrever no mod. E o mod automaticamente ele começa a fazer o download e já vai para sua pasta Steam, né, na sua pasta do jogo. Vai aparecer aqui, ó. Você clicou aqui, ó, mostrar todos os itens da oficina Steam. Aí aqui, ó, tudo que eu tenho baixado da oficina Steam tá aqui, ó. Beleza? E outra vantagem, quando o mod é atualizado na oficina, automaticamente ele atualiza aqui também. Quando você vai abrir o jogo, se tiver alguma atualização de algum item da oficina Steam, ele vai ser atualizado também, tá? A gente vai dar um corte no vídeo aqui e a gente vai voltar lá dentro do jogo para estar mostrando aí para vocês a Scania, que está aqui, né, e o ônibus, beleza, galera? Já que a gente volta aí, segura um tiquinho que nós já volta, tamo junto. Então, galera, estamos de volta aqui já dentro do jogo. Essa aqui é a Scania, Scania 113 versão 2.0. Essa Scania aqui é um edit lá do Ederson Borges. Ela foi atualizada para essa versão, ela foi atualizada, na verdade, na 1.31, tá? Mas lá fala, teste em outras versões, né? Então eu fiz o teste dela aqui hoje na 1.32, está funcionando, então eu estou trazendo aí para mostrar para o Helicopter Landing, né? Que é o inscrito que comentou na live de ontem aí, que ele estava procurando uma 113 para jogar na 1.32, então essa aqui está funcionando, tá? Fiz os testes aqui, está funcionando direitinho, vou entrar ali na oficina para configurar ela. E o outro mod é esse ônibus aqui, ó. Tá encontrando ele na concessionária DAF, acho que é DAF, deixa eu ver aqui se eu não estou falando besteira. Não, é na MAN mesmo. Aqui, ó, é um Comil Campione, bem top o ônibus, galera. Para quem gosta de jogar com ônibus aí, eu recomendo. Eu já joguei com esse ônibus. Foi atualizada em 1.32 aí, ó. Muito top. Galera do canal Direção Virtual que libera esse ônibus para download. Ó, tem a skin edit. As skins aí, ó. Muito show de bola. Funcionando belezinha aí na 1.32. A gente vai fazer viagem com esse ônibus aqui no ETS em breve. Vou fazer live de busão. Aí, ó, que top, ó. Show de bola, hein? A porta tem animação aqui, né? Mas eu acho que essa animação, eu não sei se ela aparece dentro do jogo. Acho que é só aqui na oficina, não lembro. Tem aqui, ó, o retrovisor. Vidro escurecido, ar condicionado, nele já coloquei passageiros, olha lá, os andantes, lotado, ó. Vixe, os caras tem pele dentro, migão. Ah, tem sim, olha lá, a animação da porta aberta ali para você tirar aquela print marota.
Então esse aqui é o ônibus, tá? Pra galera que gosta de jogar com ônibus aí, é uma opção aí. Comi o Campione. Esse ônibus aí é de lá da galera do canal Direção Virtual, hein? Muito top. Tá aqui o primeiro mod aí que a gente tá mostrando pra vocês, é o ônibus. Agora vamos lá na Scania. Vamos na Scania ali, porque a Scania tem mais coisas aí para não demorar muito. A Scania a gente já tá ali na oficina. Vou ligá-la aqui. Então tá aqui, ó. Então vamos lá. Configuradora do caminhão. Cabines. Série 2, cabine curta, teto baixo. Cabine curta, série 3. Teto baixo, série 3 e top line. Lembrando que os opcionais, suspensão A, vai estar nessa cabine aqui, que é a top line, tá? Vou configurar ela na. Não, acho que é nessa aqui que tem todos. Eu não lembro, galera. Eu sei que tem uma cabine que você escolhe que tem mais opcionais, tá? Tem todos os opcionais. Aqui eu tô na série 3 top line com suspensão a ar. Aqui, ó, 6x2, 6x4, 6x2x4 central. Motores de 320 a 450 cavalos. 10, 8 marchas ali. O interior dela é simples, tá? Tem a cama ali e tal. Pinturas. Tem as pinturas personalizadas que já vem nela e tem essas outras pinturas do originais do jogo, né? Bem dizer, vamos deixar ela vermelha mesmo, que eu já tinha deixado. E olha o tanto de opcional que tem, galera. Então vamos lá. Para-choque. Ferro preto 1, preto 2, para-choque da 112. Tem muita opção aí, tá? Aqui, ó. Capô dá pra você colocar ele preto com adesivo hashtag choraboy, né? Mas a gente vai deixar o padrãozinho aqui mesmo. A grade você pode colocar ela preta também, aí já combina, né? Aqui dentro dá pra você pôr a buzina, bandeira, ó. Bandeira, dá pra pôr umas bandeiras aí. Eu particularmente não gosto, mas quem curtir andar com um bandeirão na frente do caminhão tem aí também. As bandeiras ali, vamos ver o que mais tem aqui. A grade eu já tinha trocado. Aqui são os PX, ó. PX direita, PX esquerdo. É muito opcional, galera. Se eu perder alguma coisa aí, no final, na hora que vocês forem testar o mod aí, vocês dá aquela conferida, beleza? Que é muito opcional que ela tem. Proteção no farol ali, dá pra pôr. Aqui tem um foguinho no parasol ali. Aqui tem foguinho no teto. Você pode escolher foguinho no teto e bonequinho da Michelin. Aqui tem um letreiro. Letreiro. Deborah. Ó, dá pra você colocar o adesivo aqui no vidro dos Deborah. Aí você pode pôr ela branca lá, né? Aí dá pra você fazer a Scania dos Deborah, se você quiser, hein? A gente vai tirar o Deborah aqui. Mangueira no interior. Adesivo no vidro aqui, ó. Tem alguns adesivos aí, ó. Top. Essa Scania tem muitos opcionais. Tô testando ela aqui, ela tá de boa. Não tá dando lag, não tá travando, tá funcionando legalzinho. Mas faça como eu falei. Vai baixar, cria um perfil aí só pra você testar o mod. Não sai lotando a pasta lá com um monte de mod não, porque um mod pode dar conflito no outro, tá? Fiz os testes aqui, vocês viram ali que eu tô com outros mods ativados, mod de reboque. Tá funcionando de boa. Aí, ó, aqui tem uns adesivos, é muito adesivo. Deixa vocês verem o restante aí. Quem for se interessar em fazer o download, tem muita gente que até joga com essa Scania até hoje. Tem um adesivo aqui embaixo aqui também, ó. Tá? Vidro dá pra colocar aí opcional de vidro.
Mais uma vez, desculpa pela voz, que eu tô com alergia ferrada. Vidro verde, ó. Top. É, deixa eu ver aqui no cantinho aqui. Agrupamento, tem do Charada. Vamos colocar o vidro normal. Pra poder ver o adesivo aqui, ó, do agrupamento, lá. Comando diesel, gangue, gangue 2. Não vamos pôr do GBN, né? Porque nós é louco. Aerofólio. Defletor lateral aqui, ó. Defletor top line. Top demais. Retrovisor não tenho que mexer. No caso aqui, como eu disse, ela tem suspensão a ar. Essa Scania, ela vem com umas rodas, tá? Tá vendo aqui, ó? Vem com roda. Quando você for pôr a suspensão a ar, é o seguinte. O dume da frente é a roda principal. O dume que aparece atrás aqui, ó, é da roda invisível, do pneu invisível. Então você vai procurar aqui, né? Você vai baixar a Scania. Tá vendo aqui, ó? Acessório Ederson, suspensão A. Então vamos lá, a gente vai colocar a roda invisível. Roda invisível, deixa eu procurar aqui de novo que eu perdi lá. Roda invisível. Agora a gente vai tirar o pneu. A gente vai procurar aqui, ó. Suspensão ARA lá, ó. Sumiu o pneu que tava lá atrás. Aí você vem aqui nas porcas, tira as porcas também. Cadê? Olha lá, ó. Sem parafuso. Tirou a porca. Agora a gente vai procurar o do cubo. Sem o cubo. Aqui, ó. Sem cubo. Pronto. Fechou. Aí você muda pro dume da frente. Aí você pode pôr a roda que você quiser aí, ó. Você pode pôr a roda que você quiser aí, migão, que vai ficar top. Aí ela tem um pack de rodas, nela que vem a roda raiada, que a galera gosta. Aí entra também a questão de tirar ali o que sobrou, né, da roda anterior. Então você vem aqui e clica no parafuso. Procura lá o sem parafuso de novo. Tira o sem parafuso. Procura o cubo. Arranca o cubo que tá lá invisível. Na verdade é assim aqui, ó. Vem aqui, ó. Tira o cubão. É lá, pronto, ó. Foi embora. Ficou a roda de boa ali, ó. Sem bug nenhum, hein. Então vamos lá, aqui tem um adesivo da NTT. O vídeo vai ficar meio longo, galera, mas assiste aí pra você não fazer cagada, hein. Peso bruto ali no foguinho lateral. Aqui é os tanques. Tem alguns tanques aí, alguns opcionais de tanque que você pode estar colocando. Tanque do barril. Tem o tanque do barril, tanque da Coca-Cola. Tanque da Nescau, tanque da Red Bull, hein? Essa Scania vai voar, fi. Red Bull te dá asas. Aquela propaganda sem ganhar nada. Então tem ali o tanque da Red Bull, tem o tanque da Inglaterra e o tanque da Scania com a mulher deitada ali com o popô pro alto. Então nós vamos deixar aqui o redondo, cromado. Aí o escape dela, galera, tem aquela animação de fumaça. Olha lá, ó. Tá vendo? Dá pra você colocar dos dois lados. Tem aqui a animação ali, né? Fica saindo a fumacinha ali. É, deixa eu ver o que mais que tem. Ah, tá. Aqui atrás. Vamos lá, então. Skate. Dá pra você tacar um skate aqui em cima. Antena traseira. Dá pra colocar também dos dois lados. Só que eu não gosto, eu prefiro o PX ali dianteiro. Aqui dá pra você colocar as pranchas, ó. Olha, mano, é muito opcional, velho. Essa Scania é opcional demais, você tá doido. Dá pra você fazer muito conjunto top com ela. Vamos deixar aqui a da Inglaterra. Aqui, lâmpada de luz de ré da cabine. As mangueiras, aí ó, você vai colocar aqui pra colocar as mangueiras. Show. Lameiro frontal ali, ó, dá pra colocar o lameiro frontal aqui, ó. E ele tem animação, tá lá. A hora que estiver andando lá fora dá pra ver. Dá pra colocar uma bicicleta BMX aqui atrás, a hora que você parar seu caminhão lá, né, pra você economizar o diesel, você dá um rolé de bike, mano. É, ué. Escada. Antena ali já colocado já. Aqui tem a bomba. As bombas personalizadas ali também. Eu não vou colocar todas não. Vou deixar aqui a bomba 1. Vamos deixar a 2. É, deixar a 2 ali.
Aqui dá para colocar na quinta roda o colorido e do Reino Unido. Vamos tacar do Reino Unido aqui. É, lanterna de LED opcional. Tem uns Playboy aqui atrás aqui, ó, e do Reg. Vamos deixar o do Reg. Foguinho traseiro. Ai, que delícia. E o lameirão. Aí tem os comando diesel da GAV, lameiro longo 2, lameiro longo 3. Vou deixar isso aqui, não, né? Esse aqui, acho que é esse aqui que tem escrito. Vai isso aqui mesmo, dá nada não. Então, interior. Interior aqui tem o GPS, tá? O óculos aqui no cantinho, dá pra você colocar um óculos ali, bolado. Película, película na parte de baixo do para-brisa ou a faixa, né? Capô preto é pro lado de fora. Adesivo dos Deborah também é do lado de fora. Rastreador já tá aqui. Dá pra colocar um cigarrinho maroto ali, o celular. Objetos. O desobedece. O narguile, que isso, mano, que é narguile. Coca-Cola lata, ai delícia, whisky. O resolve, os resolve, ó, dá pra colocar os resolve também. Um rádio AM FM aqui, porque nós é probe, nós não tem como colocar som na Scania, então a gente leva um radinho. Aqui, migão, aqui, ó, eu não vou poder mostrar. Aqui dá pra pôr um colchão, tá ligado? E aqui em riba, dá pra vocês levar uma parada, mano, lá, cantinho do amor, a caixa de som, cantinho do amor. Aqui no cantinho do amor você pode pôr a Putiane. Ai, que delícia. Vamos pôr e tirar a Putiane rapidinho, amigão, pra vocês verem. Ah lá, viu lá, amigão? Dá pra vocês andar com a Putiane ali, hein? Quem quiser, só mandar a bala. Dá pra pôr uns adesivos aqui no vidro também, ó, pelo lado de dentro. Eles aparecem lá do lado de fora. Cara, tem muito opcional nessa Scania, velho. Você tá louco, é muito top. É muita coisa, velho. Acho que eu devo ter largado alguma coisa pra trás aí. Vocês, quem tiver interesse de jogar com ela aí novamente, ou às vezes o pessoal que não conhecia, quem é inscrito novo no canal não conhecia a Scania, essa Scania aqui. Então, olha aí, ó. Ah, deu pra mostrar mais ou menos, né? Mais ou menos, né, jovem? Vamos confirmar a nossa alteração aqui. E vamos lá pra dentro do jogo. Então tá aí, ó, funcionando, a letra O aqui acende o, as milhas ali, o xenonzão maroto. Eu tô engatado aqui no reboque próprio lá da TR Guapo, que foi liberado aí, tá no canal, mas eu vou deixar o link novamente. Ela já tem um ronco próprio, como vocês podem ver aí, ó. Aí, ó, tá funcionando, legalzinho, tá top. Vamos dar aquela buzinada marota? Ela tem a roda raiada na parte de trás também, galera. Eu esqueci de colocar. Beleza? Mas dá nada não, amigão. Então tá aí, ó. Tá aí, top pro Helicopter Landing, que queria uma Scania 113. Tá aí, funcionando. Pro Gustavo, que tava falando sobre um ônibus. Vai ter um ônibus aí também. Então é isso aí, galera. É o vídeo de hoje no canal. Daqui a pouco a gente vai dar início à nossa live aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você tiver gostado, deixa um like, se inscreva. O vídeo ficou longo, mas foi para deixar bem explicado aí para vocês, hein? Então, tamo junto. Rise Gamer, valeu. Fui!